Eu estou passeando aqui na Praça 15 e percebi aquelas pessoas ali, um bolo de roupa no chão e eles trocando indiscriminadamente, assim, né? Um bota vestido, outro bota calça. E são homens, são mulheres que eles estão colocando as roupas sem se preocupar se a roupa é de homem ou de mulher. E eu achei interessante vir perguntar para esse jovem aqui do que se trata aquilo ali, que eu achei curioso. Eu já tinha visto, fiquei parado olhando e resolvi vir perguntá-lo. E ele me perguntou o que, que eu estava vendo ali, o que, que eu achava daquilo ali. Eu falei e ele falou que eu matei a charada. Eu falei para ele que eu achava que eles estavam trocando de roupa e sem se preocupar se a roupa era de mulher ou de homem, mulher vestindo roupa de homem vestindo roupa de mulher, porque na verdade não importa se é o gênero, se é homem, se é mulher, não importa o sexo. A pessoa ela usa o que ela quiser, independente se é homem ou mulher, e eu achei interessante.